Já pensaram nisso? Não, é isto, estou a ver que há um, se calhar aqui, vocês são muito mais homens, não são? Sim. Mas estão aqui muito bem representados. Os meus parabéns. Mais uma vez, muito obrigada. Foi um grande prazer. Obrigada pelo carinho. Muito obrigada. Jorge, pessoal, muito obrigada também. Assinamos esse dia. De madrugada, saio para a rua. A cidade está. Yeah.